Empresa italiana imprime catamarã em 160 horas com impressora 3D. Nessa matéria trazida pela revista Náutica é possível ver o processo de produção desse catamarã do estaleiro Caracol, que foi produzido em 160 horas. Esse catamarã de 6 metros de comprimento é o primeiro catamarã monolítico do mundo, ou seja, completamente integrado, sem emenda alguma. Aí a gente pode ver o avanço tecnológico no mundo náutico acontecendo. E se uma impressão 3D já coloca uma embarcação num outro nível e obriga os outros estaleiros a correrem contra o tempo, imagina quando implementado a inteligência artificial no mundo náutico. Será que os barcos que conhecemos hoje ficarão para trás?